Ou então, e de repente segunda-feira, pois é, segunda-feira, mas recapitulando o fim de semana, sábado. Boas maltinha, sejam bem-vindos ao vlog de Ricardo. Sim, estou de pijama, continuo de pijama. Hoje sábado, fim de semana, e há fim de semana daqueles que não sai de casa praticamente. E por um lado ainda bem, porque dizem que está fresquinho, está, não é? Está aquele... Então é o seguinte, olha, já aproveitei para editar o vídeo que fiz ontem, né, na sexta-feira, com um bocadinho de hoje, né, já para completar o vídeo gravei um bocadinho de hoje também, de sábado, já está aí na coisa. Estou também, estive a editar também o Rei da Velha, a segunda parte, mas pelos vistos isto vai demorar e muito. É isto que me lixa a editar as coisas. Ou seja, só mais logo é que isto vai estar para o ar. Mas de qualquer das maneiras, sigam aí o Rei da Velha, espero que estejam a gostar. A qualidade não é assim, por aí além, mas aos bocadinhos vai-se fazendo e vai-se. Como então o dia vai ser passado aqui em casa, vou aproveitar para fazer aquilo que ia fazer, nem vou mudar de roupa, pijaminha, e vou fazer aquilo que queria fazer, experimentar. Envolve Instagram, por isso maltinha que esteja a ver este vídeo que não tem Instagram, já sabe, é arranjar, é seguir lá, mas é isso. Envolve Instagram, vai ser um género também de podcast, vai ser um podcast e tal, vamos ver, vou lançar isto, que a coisa corre. É coisa rápida, 15, 20 minutos, siga. Mas antes, tempo para um lanchinho. Ei? Ora, está aqui um spotzinho improvisado com a câmera, alta cena maluca, e é isso, livezinho maroto, mas ainda não apareceu ninguém, ok. E é isto, fim de semana de frio, só se está bem em casa. Depois vem o domingo, em família continua a ser em família, só se está bem à lareira, e depois aproveita-se também para arrumar um bocadinho a garagem e algumas arrumações em casa e babuns. Domingo. É isto. Passou, já foi e estamos outro dia e novamente aí na semaninha aí a trabalhar e fazer coisas. E o tempinho continua cocó. Continua muito cocó. Opa. E vem a semaninha complicada. A semaninha complicada, mas tem de ser. Siga. O que estás a fazer no meu olho? Olha, põe lá. Olha aí, olha. E foi isto, vlogzinho rápido, só para vos manterem informados. Não se passou quase nada, fim de semana. Enfim, espero que tenham gostado, não se esqueçam de subscrever o canal e partilhar e comentar. Participem, maltinha, participem. Ora bem, então antes de ir embora já sabem, podem subscrever aqui, ou será que é aqui? Mas há de aparecer aqui qualquer coisa. E depois podem sempre ver um outro vídeo aqui, ou será que é aqui? Há de aparecer aí videozinho para vocês verem, ok? Subscrever, ver, subscrever,
Ver, subscrever. Vocês sabem.